don't we ever go to Edinburgh? What? You go all the time. I mean, as a family. Well, because it's full of tourists and students. A realidade é que eu não sou bom com pessoas. Evito recepções, evito festas. Prefiro as páginas de um livro. Ou uma ida ao cinema. I know that I just now let a tiny bit of fucking light back into my life. And I know I don't deserve to ask it of you. Not after everything. I know that. But it's this one bit of happiness that I've got. So I am asking you, yes. Please. A ideia era deixá-lo pensar que podia fugir. Depois segui-lo e apanhar o grupo todo. Agora nada. Perdemos-lo. Vamos encontrá-lo. És um mau parido. Metes-me tanto nojo que apetecia-me esmagar-te como um inseto. Bom, este verão vai ser muito complicado. O país está paralisado. Imagino que existe um... Eu não estou para isto. Olha, Cristina. Aprenda a gostar de chá. É o que eu lhe posso dizer. Nunca falha a minha palavra. Em particular com a tia. Fomos feitos um para o outro. Não se preocupe, tia. Que eu sou um homem muito discreto. Sabes como é que é? A gente vai quando Deus quer. É, essa que é essa. Na telescola? No Estoril Sol. O resto da malta foi corrida do bairro. Olha, o bairro está perto de tudo, está na moda. Abriram restaurantes e cabeleireiros, que é uma coisa doida. Falar de forma clara. Às minorias, às maiorias. Às famílias, às mulheres. O discurso da esperança é sempre popular. Popular ou populista? Por amor de Deus. Obrigado, senhores. Continuem vigiados. Para a próxima, não se atrase.